Timóteo, você fez da Bentex a malharia da moda, produzindo camisas e biquínis. Criou desfiles, criou facções, ajudou entidades, casou seus filhos, fez muitas amizades, comprou sua casa, conquistou o respeito e o título de cidadã honorária da cidade de Timóteo. Energia. Nós estamos aqui virtualmente para comemorar seus 90 anos. Vai ser pura emoção, pura alegria para nossa, para minha cidadã honorária dos nossos corações, cidadã honorária dessa família toda linda, maravilhosa, unida, que a senhora começou. Obrigada, mamãe. E curte o seu dia, curte esse vídeo, curte as suas emoções, porque é muita coisa que vem ainda. Beijo! Parabéns pra você, mamãe, ó. Parabéns, viu? 90 anos não é pra gente deixar passar em branco. Mas infelizmente com esse negócio de coronavírus, a gente tem que segurar um pouco pra não trazer maior problema, ok? Ó. Um beijão muito grande para a senhora, tá? Tudo de bom. Que a senhora seja essa pessoa que sempre é uma referência muito importante para todos nós e que a gente continue caminhando. E logo, logo nós vamos dar um abração na senhora, tá? Assim como a senhora reclamou que eu não abracei a senhora da última vez, mas nós vamos abraçar a senhora muito, viu? Um beijo, mamãe, parabéns. Beijo grande, Dona Irandir. Linda data, tá? Um momento que a gente está vivendo, mas a gente gostaria de estar aí para abraçá-la. Mas infelizmente, bom, mas isso não tira o mérito nem a grandeza da data. 90 anos bem vividos, com lutas, mas com vitórias, mais vitórias, né? E coisa boa acontecendo na vida da senhora. Isso tudo graças ao astral da senhora, a garra, a vontade de viver. E isso que é que a gente admira. Que a gente quer ter sempre pertinho da gente, tá? Que a gente possa comemorar mais e mais 90, 90. Tá bom? Beijo. Beijão. Grande, fica com Deus. Beijo, parabéns. Mãe, parabéns. 90 anos é uma data. E essa data está me fazendo lembrar de três palavras. Duas delas estão sendo usadas no moda. E como em tudo que é moda, se usam, às vezes, sem saber por quê. Essas palavras são empoderamento e resiliência. Bom, explicar exatamente o que são as duas também não é muito fácil, mas é fácil provar. É só conhecer a vida da nossa homenageada, minha mãe, Dona Irandi. A terceira palavra, para ela já é muito comum, porque o amor para ela é uma coisa do dia a dia, da convivência de amigos, pessoas. Mas eu sei que ela sabe que eu tenho alguma resistência com relação a essa palavra. Mas hoje, essa palavra é para você. Eu te amo, mamãe. Um beijo. Ei, mamãe, abençoe. Bom dia, feliz aniversário. Ô mãe, a gente não sabe nem o que falar para a senhora, o sentimento é tão grande, né? A gente sente tanta coisa, a gente queria falar tanta coisa para a senhora em tão pouco tempo, mas eu acho que a gente fala tudo que a gente sente no dia a dia com a senhora, não é mesmo? Então, assim, eu quero agradecer a senhora por tudo. E a senhora chegou nos 90, mãe. Olha que espetáculo. É, agora nós vamos esperar o 100, tá? Aqui, Deus abençoe a senhora muito. Que Nossa Senhora cubra a senhora de bênçãos.
e que a senhora seja sempre muito feliz. Que a gente curta muito a senhora. E a senhora me espera aí, que eu vou chegar aí aos 90 junto com a senhora, tá bom? Um beijo grande, mãe. Te amo muito. Parabéns, mãe. Muitas felicidades, muitos anos de vida, viu? Um beijo muito grande. Daqui um pouco eu tô aí pra dar um abração na senhora. Viu? Beijão, mãe. Mãe, eu não imagino o quanto que eu queria poder estar aí, pertinho, né? Pra te abraçar, pra te beijar, pra gente poder comemorar com tudo que a gente tem direito esses 90 anos. Eu tô aqui, parei, vim aqui, sentei aqui no Golden Gate Park pra te dar um beijo enorme, pra te dizer o quanto que eu te amo, o quanto que a senhora é importante pra todos nós, o quanto que a saudade é grande. Fica difícil até, né, a gente falar alguma coisa. A emoção vai tomando conta. A gente vai tentando segurar aqui, mas o importante é que de uma forma ou de outra a gente está junto, a gente está sempre junto, viu? Então, ó, um beijo grande para a senhora, um abraço, senhora, que é bem arrochado, bem grande. Te amo demais, demais. Você é a minha psico. Que Deus abençoe e continue te abençoando nessa tua fé, é a tua fé que faz você vencer cada vez mais nesse Deus Criador, nesse Deus Poderoso. Dá um beijão no seu coração e que Deus continue te abençoando. É isso mesmo, mamis! Parabéns! Uhul! 90 anos, hein, mãe? Que delícia! Ai, eu quero chegar lá também, viu? Bem, e nós estamos aqui preparados para a sua festa, mãe. Vestidos perfumados para a sua festa, mãe. Como dizem, né? A senhora é a nossa festa. Então, mãe, um grande beijo no seu coração. Que Deus continue te abençoando. E muito obrigada. Muito obrigada por ser essa mãe especial, essa pessoa maravilhosa, essa mulher virtuosa que sempre traz coisas novas na nossa vida, sempre está nos ensinando a viver com alegria no nosso coração. Nós te desejamos um feliz aniversário e que Deus continue te abençoando. Bom dia, queridona. Existe uma linha de pensamento que diz que os filhos escolhem os pais antes de nascer. Se isso for verdade, eu queria dizer que eu sou muito feliz e muito realizado com a minha escolha. Ter uma mãe como eu tenho é coisa para ter muita gratidão pelos exemplos, pelo aconchego, pelo carinho, pela dedicação. E só depois que a gente se torna pai é que a gente sabe a difícil tarefa de ser pai, de ser mãe, de criar, de educar, de dar proteção, de dar segurança. Então, queridona, nós estamos levando 90 anos para falar algumas coisas e eu levei 90 anos para conseguir concluir uma fala dessa, um agradecimento, uma gratidão. Mas que bom que saiu, né? Que bom que chegaram os 90 anos para nos fazer ter essa reflexão. Então que a senhora continue, mãe. Essa fortaleza, essa guerreira, com toda essa força, com toda essa energia que contagia todos nós e que nos dá força para pensar em mais um dia, em mais um dia, em mais um dia. E que seja um dia de cada vez. E que seja um momento de cada vez. E que em breve todos nós vamos estar juntos, vamos nos abraçar, vamos nos beijar e vamos conseguir compartilhar novamente do nosso calor, do nosso amor. Um beijo bem grande, te amo muito. Feliz aniversário, feliz 90 anos. Te amo, queridona. Oi, vovó, parabéns. Tudo de bom, hoje e sempre. Oi, vovó, tudo bom? Desculpa a boca murcha aqui, mas parabéns pra você, viu? Muitas felicidades e
E espero logo mais poder daí dar um abraço bem quentinho e curtir todos os aniversários que ficaram aí pra trás, viu? Um beijão pra você, feliz aniversário. Oi, vovó Di, parabéns. Muita saúde, muita luz, muita gratidão de ter você na nossa vida, de vovó, de sogra. Pena que o Emerson não tá por aqui, mas de Vitória, acho que ele também tá gravando um vídeo pra senhora. Espero que logo, logo a gente possa estar juntos, para muitos abraços, muitos beijos, muitos filmes debaixo da coberta, que a senhora possa visitar a gente. Falando coberta, porque aqui, graças a Deus, esfriou. Um beijão pra senhora, viu? Muitas bênçãos. Parabéns a você, foi nessa data querida, muitas felicidades e muitos anos de vida. Parabéns a você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Uhul! Vozinha, parabéns pelos 90, como eu queria estar aí te dando esse abraço. Bom, coloquei essa música, Love of My Life, porque a senhora é o amor da minha vida, das nossas vidas. E não é à toa que eu também escolhi estar aqui do lado dessa árvore, que a senhora representa isso pra gente. Essa força e ao mesmo tempo esse acolhimento, esse amor que diz eu te amo até pra quem nem conhece na rua. Olha, te admiro muito, te amo demais, sem medida. Admiro sim pela sua trajetória, pelo que a senhora conquistou, por tudo que a senhora fez ao longo da sua vida, por todos nós, mas sobretudo pela senhora. Eu te admiro pelo que a senhora é, pela forma como a senhora encara a sua vida, leva a sua vida e por ser todo esse amor, essa pessoa tão querida por todo mundo. Nosso desejo era estar aí, mas em breve a gente vai estar e te abraçar bem apertado. Te amo, feliz 90. Vovó Di, parabéns pelo seu dia. Que data especial. A gente queria estar muito aí para poder comemorar 90 anos. Estamos na praia. É, a gente tá aqui na Bélgica, na praia. Mas... mas um beijo muito grande. A senhora é, sem dúvida, uma inspiração muito grande. É uma... honra, um privilégio enorme de ter a senhora como avó, como exemplo pra gente. E essa força toda que a senhora transmite, essa alegria de viver, que sempre, sempre vai ficar pra gente esse exemplo maravilhoso, né? Então, que cada ano, cada velhinha, né, traga muito mais felicidade, realizações, viagens, momentos especiais com a família, é tudo que a gente deseja. E que logo, logo a gente consiga estar todo mundo junto, né? Para comemorar, se Deus quiser. A gente ama muito a senhora, tá bom? Sim, muito. Beijo. Beijo, parabéns. Parabéns. Tchau, tchau. Parabéns, vovó Paixãozinha. Muitas alegrias e muita saúde para a senhora. Que privilégio poder comemorar 90 anos tão bem vividos assim, né, vovó? Pra gente é uma alegria poder te dar parabéns por essa data hoje e poder estar com a senhora mesmo que à distância. Tudo de bom, vovó linda. Te amo, tô morrendo de saudade. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos. Manda um beijão. Um beijo. Um beijo, vovó. Muitas felicidades, muitos anos de vida. A gente beijo. Queria estar aí perto da senhora, mas infelizmente, né, a situação não deixa. Mas com certeza, quando acabar isso, a gente vai te dar um abraço pessoal, tá bom? Beijão. Beijo. Passando para deixar um beijão para você, que Deus te abençoe, um feliz aniversário, que
que seja um ano cheio de Deus aí, muitos amigos, familiares, muita saúde, muita paz, tá bom? A gente quer mandar um beijo pra você, o pessoal de Capuí te ama muito, eu, minha esposa e o seu bisneto, você é menino ou menina. Beijo! Parabéns, vovó! Fala! Boa noite, Daisy! Parabéns, vovó! Parabéns, Pisa G! Beijo, vó, te amo, saudade. Parabéns, vovó. E aí, vó querida, meus parabéns. Tô passando aqui pra te dizer o quanto que você é especial pra mim, né? Não só pra mim, pra todos nós da família Furtado. Você é uma avó maravilhosa. Só tenho memórias, lembranças boas com você. Todo lugar que a gente vai com a senhora, o pessoal sente aquela energia boa que você transmite, sabe? Você é uma pessoa do bem, uma pessoa... Por onde você passa, você alegra as pessoas. E eu tô com muita saudade de você. Queria estar aí agora no Brasil te dando uns abraços, uns beijinhos. Mas sabe que eu tô aqui longe, mas penso em você a cada instante. Tô com muita saudade de você. Um beijão e sabe que eu te amo muito, viu? E aí, vozinha, beleza? Então, me pediram poder gravar esse vídeo para a senhora de um minuto. Vai ser muito difícil falar de uma pessoa tão importante na nossa vida em um minuto. Mas vamos lá, né? Ó, feliz aniversário, viu? Que Papai do Céu continue iluminando muito sua vida e que essa pandemia passe o mais breve possível, para que a gente possa nos encontrar novamente, nos abraçar, nos beijar, né? E sermos, como se diz, felizes novamente. Então, ótimo, feliz aniversário mais uma vez. E deixo aqui um beijo meu, da Sofia, do Dominic e da Maria Eduarda, tá? Ó, fique com Deus. Oi, vovadinha! Wow, 90 years old, what a special achievement and such a beautiful time in your life. We just want to tell you that we are always thinking of you and we hope you feel extra loved on your birthday and every day. Você é uma benção em nossa família. Grandes abraços e grandes beijos. Feliz aniversário, happy birthday, tchau. Ei, vó, deixamos aqui um beijão pra senhora. Eu deixei já uma palavrinha pra senhora aí. Mas foi difícil colocar esses dois juntos aqui. Esse baixinho aqui não dá tempo pra gente fazer nada, tá? Ó, beijo grande pra senhora, feliz aniversário, tá? Fui. Grande, tô querendo agradecer a você esse dia de 22 de abril. Muitos anos de vida, saúde, felicidade para você, tudo de bom. Então, você merece tudo de bom. Por isso eu te dou um abraço de longe. E parabéns, felicidade, um beijão. Sua irmã, Jane. Deixa eu ver se coloca. Ei, Tirandi, parabéns pelos 90 anos bem vividos, tudo de bom para a senhora. Que essa data especial seja muito abençoada. Nós te amamos demais. Feliz aniversário. Só merece tudo de maravilhoso. Te amo muito, viu, tia? Beijo grande e fica com Deus. De querida, meus parabéns. Que Jesus te abençoe sempre. Nós te amamos, viu? A senhora é especial e mora aqui, ó, no meu coração, viu? Cauã e o Guido mandam um beijão pra senhora. Te amamos muito. Tudo de bom, tia. Um beijo grande. Tchau. Oi, tia. Tudo bom, benção? Tudo bom? Estou ligando pra senhora, mandando essa mensagem, desejando a senhora tudo de bom. A senhora continue sendo essa tia maravilhosa. A senhora é, tá joia? Parabéns, que Deus continue protegendo a senhora. Beijão pra senhora. Muito bom, tia. A senhora é a Irandi do vigor, né? Muita saúde que a senhora tem, graças a Deus. 90 anos não é pra qualquer um, não,
Tchau, tia. Um beijo. Deus continue abençoando a senhora. Tchau, fique com Deus. Um beijão. Tchau. Parabéns, Jirandir. Tudo de bom pra você. Jesus te abençoe e te proteja. Olha, 90 anos, hein? Caramba, hein? Você chegou no 90, hein? E vai passar. Agora, que você continue linda, elegante, maravilhosa. Charmosa. Charmosa. Poxa vida, já pensou? Eu quero chegar aos meus 90 assim, com todos esses predicados. Tá? Beijo bem grande, um beijo no grande. Seu coração. Você é o orgulho da nossa família. Feliz aniversário, Feliz tia! Feliz aniversário! Uhul! Viva! Grandinho, muita saúde, muitas felicidades para você, pelos 90 anos. Que você seja feliz sempre e sempre. Um beijão no teu coração, Marquinhos. Tia, parabéns, muitas felicidades. Feliz 90 anos, né? Afinal de contas, não é todo dia. Quantos não têm oportunidade, né? De estar comemorando esses seus 90 anos. Então, desejo para a senhora muita saúde, mesmo em meio a todo esse caos, né? Vamos comemorar. Estamos aí firme e forte com vida. E a senhora é a prova viva disso, né? Que Deus te abençoe e te guarde. Um beijo, feliz aniversário. Feliz aniversário. Parabéns, Irandi! Tudo de bom, tá? Pra você, tá, filha? Que você seja feliz, tá, Irandi? Que Deus abençoe a sua vida, tá? Seus projetos, seus sonhos, tá? E eu te amo, tá? Te amo de coração. Tá? Tia, nós amamos a senhora, tá? Tudo Parabéns. Bom? Parabéns! Deus abençoe a sua vida, tá? Temos alegria e prazer de ter a senhora como nossa tia e tá fazer parte da nossa família, tá? Deus te abençoe cada dia mais e mais. Amamos a senhora. Beijo. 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 Com Deus. Feliz aniversário. Deus te abençoe. Parabéns pra você. Feliz aniversário. Parabéns, minha irmã querida. Deus te abençoe hoje e sempre. Tá? Beijos. Te amo. Tchau. Deus te abençoe, Tirandi. Parabéns, felicidade. Que a senhora continue sendo essa mulher maravilhosa que a senhora é. Felicidade, tia. Deus te abençoe abundantemente. Feliz aniversário, Tirandi. Deus te abençoe hoje e sempre. Beijo. Beijo, um abraço pra você. Beijo. Parabéns, tia. Muitos anos de vida, que Deus possa te abençoar. Aqui é o Anderson, filho da Aparecida, do Zé Manel. Essa aqui é a Alessandra, minha esposa, que a senhora não conhece, mas está tendo a oportunidade de conhecer agora. E nós desejamos muitos anos de vida para a senhora, que a senhora possa estar gozando de saúde, junto com todos os familiares, e assim poder ter mais e mais anos aí pela frente. Parabéns, que Deus te abençoe. Parabéns, felicidades, que Deus possa cobrir a sua saúde, a sua vida, e que Ele possa fazer com que você desfrute de muitas alegrias ainda. Fique com Deus. Amém. Tchau. Parabéns, irmã querida. Que Deus continue derramando muitas bênçãos em sua vida, com muita saúde, com muita paz. Você é muito importante para todos nós. Te amo muito, muito, muito. Beijos. Ei, Tirandi, estamos passando aqui para desejar mais um ano de vida, né, para você. 90 anos, nossa, quanta história, cada coisa maravilhosa que você deve ter para contar, né? São 9 décadas de vida. Então, né, que Deus continue te abençoando, né, abençoando também toda a sua família e que você possa passar muitos e muitos anos ao nosso lado. Oi, minha irmã querida, tudo bom, Irandi? Ó, você é uma bênção, viu? Aqui, Irandi, meus parabéns para completar 90 anos, que data linda, abençoada, né? Lembra de desejar, viu? Essa data se repita por muitos e muitos anos. Bom dia, seu aniversário, parabéns. Papai do céu te dê muita saúde. Muita felicidade. E não esqueça da gente não, tá? Um beijo. Um grande enorme beijo pra senhora.
pessoa tão amada, tão querida, tão fofa. Eu te amo, te amo, te amo, te amo, te amo. Oi, minha tia linda, maravilhosa. Essa mulher com a voz mais doce que eu já vi na minha vida. A senhora não tem noção o tanto que a sua voz me faz falta, o seu carinho, o seu olhar me faz falta. Mas a vida da gente toma rumos, né, tia? Mas a senhora pode ter certeza que a senhora está aqui dentro do meu coração. Pensa. Olha, desejo para a senhora muita saúde, muita paz. Que Deus a ilumine, que te dê muita força para que o ano que vem, se Deus quiser, a gente possa estar junto e comemorar essa data todos juntos. Dona Irandi, mesmo nas provas mais difíceis, os idosos que têm fé são como árvores que continuam a dar frutos. É a mensagem do Papa Francisco que nós desejamos para a senhora muita saúde, muita paz e ainda muitos frutos para a senhora e para a família. Dona Irandi, receba o nosso abraço com muita admiração. Nós gostamos muito da senhora. Um beijo. Feliz aniversário. Feliz aniversário para a senhora e muita confraternização em família. Irandi, eu te amo, Irandi. Um beijo pelo dia de hoje. Dona Irandi, tudo bem, né? Um abraço para a senhora, viu? Parabéns, muita saúde, felicidade. Lembro sempre daquelas nossas andanças em São Paulo pela rua 25 de março. A senhora é forte, alegre. Deus que abençoe e que continue sempre assim. Um exemplo para mim, viu? Um abraço, parabéns. Dona Irandi, parabéns pelos seus 90 anos de muita luta, com certeza, mas de muito sucesso. Haja visto o prêmio de cidadã honorária de Timóteo. Olha, que um grande feito, hein? Parabéns, então, é o que a gente deseja. Felicidades e sucesso pela vida. Um abração para a senhora. Pela sua maravilhosa família, pelo grande exemplo que a senhora nos deu e dará sempre. Que Deus te abençoe hoje e sempre e também a sua família. Parabéns, felicidades. Parabéns, Dona Irandinha. Que bênção, 9.0 não é para qualquer um não, é só para a senhora mesmo. Que Nossa Senhora Aparecida te cubra com o manto sagrado. Obrigado, meu Deus, por ter a senhora como grande amiga. Parabéns para a senhora e para toda a família. Tchau. Nossa querida sogrinha. Nossa, que prazer, que alegria estarmos aqui para dizer o tanto que você é querida por nós. Que essas primaveras, 90 anos, bem vividos, sejam muito gloriosas. Você é muito especial para nós. Nós sentimos tanta alegria, tão gostoso encontrar com você, dar um abraço, ver a sua alegria. Você é um presente em nossas vidas. Por isso nós desejamos a você feliz aniversário! Parabéns! Parabéns! Pelo seu aniversário. Oi, Dona Irandi, tudo bem? Eu sei que assim, né, aniversário da senhora, a senhora está completando mais um ano de vida. Que Deus te abençoe poderosamente, Dona Irandi. Que Deus derrame assim, as bênçãos sobre a vida da senhora. Que Ele continue, tá, aguardando a senhora. Né? Dando a senhora saúde, né? Que é o mais importante. Tá bom, Dona Irandi? Eu desejo para a senhora, do fundo do meu coração, tudo de bom. Um beijo. Dona Irandi, o que dizer de Dona Irandi, né, gente? Dona Irandi é uma pessoa, assim,
muito carinhosa, alegre, uma pessoa de alto astral, do jeitinho que eu gosto. Sempre alegre, sempre feliz, sempre de bem com a vida. E 90 anos assim, sem mudar nada, né? Coisa boa demais. Meus parabéns, Dona Irandi, tudo de bom para a senhora, muitas felicidades, principalmente muita saúde. Que bênção de Deus comemorar seus 90 anos. Que bom comemorar assim, eu me sinto igualmente feliz, junto com a sua família, com seus filhos, que é com quem a gente está podendo se reunir ultimamente. Quero te desejar mandar um grande abraço e te desejar toda paz, saúde, harmonia nesse dia e nos todos os grandes dias que a senhora ainda vai viver. Um grande abraço, Dona Di, eu gosto demais da senhora. Mantenha sempre esse sorriso lindo, esse cabelinho brilhante, esse andar triunfante. Um grande beijo, fica com Deus. Eu tenho tanto pra lhe falar, mas por palavras não sei como é o meu amor. Você. Feliz 90 anos, que Deus te abençoe. Um beijo no coração. Oi, Irandi. Parabéns, muitas felicidades, que Deus te dê muitos anos de vida, saúde, que esses 90 anos você possa curtir bastante, com muita alegria, junto com sua família. Apesar dessa pandemia, espero que vocês estejam todos juntos aí para comemorar essa linda data. Eu e o Unícias estamos mandando um abração para você. Gostaria de estar aí para abraçá-lo, mas com essa pandemia é impossível, mas se Deus quiser, breve a gente vai poder voltar a nos comunicar, nos abraçar. E os meninos também estão mandando um abraço e um beijo para você. Aproveite bem esse dia seu. Beijos. Querida Dona Irandi, parabéns. Que Deus te conceda muitos e muitos anos de vida aqui conosco e que estes sejam repletos de muita alegria, saúde, paz e amor. Eu te desejo tudo de bom que este mundo tem para oferecer. Parabéns pelos 90 anos. Tô com muita saudade, tá? Beijão! Estou passando por aqui para te desejar um montão de coisas boas, muitas alegrias nessa data do seu aniversário. Que o Senhor te conceda muitas alegrias nesse tempo. Aproveite bastante com toda a sua família. Receba o carinho de todos que te amam nesse dia. Olá, Dona Irandi. Quanta felicidade, quanta alegria poder estar aqui para falar uma palavrinha para a senhora. Meus parabéns. Muita saúde, muita paz. Que Deus abençoe e ilumine sempre a vida da senhora. Quero deixar aqui o meu abraço, viu? Com todo o meu carinho que eu tenho pela senhora, viu? Então fique com Deus e tudo de bom. Ei, Irandi, parabéns pelos 90 anos vividos com tamanha alegria e disposição. Que o amor e a paz sejam seus companheiros sempre. Queremos agradecer a senhora por todo o carinho dedicado a nós, em especial ao Fabiano. Te amamos, te queremos muito. Que Deus a proteja. Beijo. Realmente, a senhora é um exemplo a ser seguido. E nós que convivemos com a senhora, que tivemos o prazer e a honra de conhecê-la, de poder conviver com a senhora, nós somos muito agradecidos a Deus por esse momento e pela vida da senhora. Então, em meu nome e em nome da minha família, eu quero desejar à senhora muita paz, muita saúde, parabenizar por esses 90 anos de exemplo. Ei, Irandi, tudo bem? Estou aqui para desejar à senhora um feliz aniversário, tá? E que Deus abençoe a vida da senhora, viu? E dando muita saúde,
muita paz, muita alegria e que Deus abençoe a senhora. E eu te amo. Ei, Dona Irandi, tudo bem com a senhora? Passando só para desejar um feliz aniversário. Que Deus abençoe a senhora sempre. Tudo de melhor na vida da senhora, viu? Eu gosto muito da senhora, mas assim, muito, muito, muito. Tá bom? Amo a senhora. Tudo de bom. Feliz aniversário, tá? Fica com Deus. Um beijo grande. Depois eu dou um abração na senhora ao vivo, né? Ao vivo e a cores, beleza? Parabéns, vovó Di. Que Deus a abençoe e que te dê muita saúde. Muito tempo ainda para curtir seus bisnetinhos. E que a senhora seja sempre muito feliz. Muito amor no coração. E saiba que a gente te ama de paixão. Feliz aniversário. Oi, minha lindinha. Tá boa? A gente não tá se encontrando mais, né? Tô com muitas saudades. Mas hoje eu tô aqui para te desejar um feliz aniversário, muitos anos de vida, que você continue sendo essa coisa tão lindinha que eu amo e que é um exemplo pra gente. Sempre alegre, animada, é tudo que todo mundo quer ser, tá? Parabéns, que Deus te abençoe grandemente e que você seja cada dia mais feliz, com muita saúde, muita paz. Família maravilhosa que a senhora formou. Que tempo gostoso que estivemos juntas, hein? Nossos lanches, nossas risadas. Que privilégio. Receba, Dona Irandi, meu abraço, meu carinho, minhas orações. Beijos. Viva, Dona Irandi! Parabéns para a senhora. Felicidades. Nossa Senhora te proteja, te dê muita saúde e alegria com sua família. Tudo bom? Mais uma abobrinha. Receba muita felicidade ao lado dos filhos, né? Muita saúde e muita paz. Deus te abençoe e te dê muitos anos de vida. Grande abraço. Considere-se abraçada, de longe, mas com muito carinho. Beijo. Oi, Irandi, é uma alegria comemorar seus 90 anos. Quero deixar em meu nome e da minha família meus parabéns. Que a senhora tenha muitos anos de vida, prósperos e abundantes. Irandi, parabéns pelo seu aniversário. Que Deus te abençoe. Te dê muitos anos de vida, com muita paz, saúde, felicidade. Faça uma lista de grandes amigos. Quem você mais via há 10 anos atrás? Quantos você ainda vê todo dia? Quantos você já vai encontrar mais? Faça uma lista de sonhos que tinha. Quantos você desistiu de sonhar? Quantos amores jurados pra sempre? Quantos você conseguiu preservar? Irandi, parabéns, felicidades, nós te amamos. Parabéns, Irandi, amiga, querida, guerreira, tudo de bom. Olá, Dona Irandi, saúde e paz, graça da parte de Deus, o nosso Pai. É com imenso prazer, é com muita alegria que hoje eu peço a Deus todas as bênçãos do céu para a senhora, para a sua vida e para toda a sua família. Parabéns pelo seu aniversário. Celebrar a vida é dizer a Deus obrigado porque eu existo. E a sua existência é motivo de muita alegria também para todos nós. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Desça sobre a senhora e toda a sua família as bênçãos do Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Aquele abraço. Aplausos.
Música.